interior. Virar o que, Samuel? Isso aí. Tá fazendo, tá formando o casulo. Ah, será que esse pedaço de casulo da borboleta que a gente viu? É, tá virando borboleta, né, Samuel? Vamos achar mais uma?
que você achou aí, Samuel? Olha, a planta nascendo ali. Tá nascendo a planta, né? Deixa eu ver. Que lindo, eu né? Eu sei o nome da raiz. Qual o nome? Gengibre. Gengibre? É. Thank you.